Bem-vindos a este guia técnico sobre o Lenovo Legion 5 Pro. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu Lenovo Legion 5 Pro faz barulho estranho e aquece demasiado. Este problema é comum e pode ser causado por um ventilador ou dissipador de calor avariado. Se não resolveres a tempo, o teu equipamento pode sofrer danos mais graves, como falhas no processador ou até mesmo sobreaquecimento excessivo. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas, uma chave de fendas Phillips, uma pinça, pasta térmica nova, um pincel pequeno e um aspirador. Primeiro, desliga o laptop e remove todos os cabos. Em seguida, abre o equipamento com cuidado. Usa a chave de fendas para remover os parafusos da parte inferior do laptop e, com a pinça, levanta suavemente a tampa. Assim que a parte inferior estiver removida, localiza o ventilador e o dissipador. Em muitos casos, será necessário desconectar o cabo do ventilador antes de o remover. Presta atenção aos parafusos que prendem o dissipador, pois normalmente são de diferentes tamanhos. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Agora, utiliza a chave de fendas para remover os parafusos que seguram o dissipador ao processador. Levanta o dissipador cuidadosamente, pois poderá haver pasta térmica ainda a colar. Limpa a pasta térmica antiga do processador e do dissipador com um pano ou um pouco de álcool. Aplica uma nova camada de pasta térmica no processador antes de colocar o novo dissipador. Coloca o novo dissipador no lugar e aperta os parafusos com firmeza, mas sem exagerar para não danificar o componente. Conecta de novo o cabo do ventilador e verifica se está tudo no lugar. Por fim, coloca a tampa do laptop de volta e aperta todos os parafusos que removeste. Antes de testar, certifica-te que não deixaste nenhum cabo solto. Para evitar que o problema volte a ocorrer, mantém o teu laptop limpo e livre de poeira, e verifica regularmente a temperatura interna. Realiza manutenções periódicas, pois um bom cuidado pode prolongar a vida útil do teu dispositivo. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.